Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre American Express, Bradesco de Metal. Muitos me pediram para atualizar o vídeo aí sobre o Bradesco American Express de Metal, então vamos falar um pouquinho sobre este cartão. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês sabem, o Bradesco trabalha com dois tipos de cartões American Express de Platinum Card. O American Express de Platinum Card feito de plástico, que é esse daqui, e o American Express feito de metal, que é este daqui. Os dois cartões, você observa que são diferentes, logicamente, pela textura do cartão, né? Esse cartão um pouquinho mais pesado, esse cartão de plástico, as informações diferenciadas na frente do cartão e atrás do cartão também. Bem, o cartão do Bradesco, o plástico, para a gente poder concluir rapidamente, você solicita ele no site do Bradesco ou nas agências do Bradesco, sendo correntista ou não correntista. Você pode ser cliente varejo, cliente do Bradesco segmento exclusivo e também do Prime. Tá? E se também quiser ser do Private, ter um cartão American Express como esse, eles acabam liberando para você. Tá? O diferencial de um cartão para o outro é apenas o benefício de sala VIP, tá? Então, neste cartão aqui tem menos benefício que esse de metal, que eu vou explicar para vocês. E o luxo de ter um cartão mais bonito, um design moderno e um padrão atual de um cartão feito de metal bonito americano, né? Se você pegar um cartão, por exemplo, americano como esse daqui, eu vou mostrar para vocês já em seguida, é praticamente idêntico, né? E bonito, por sinal. Né? Só que o americano tem o contactless, o do Bradesco não veio contactless, tá? Então eu vou mostrar para vocês o meu cartão americano que eu tenho dos Estados Unidos pelo BankPar e o Bradesco metal também, tá? Você observa aqui atrás do cartão que ele tem poucas informações, tá? E o símbolo do Bradesco aqui atrás e o símbolo do American Express aqui atrás também. Eu já vou mostrar para vocês o do americano, tá? Bem, esse cartão aqui do Bradesco, como eu falei para vocês, ele tem um design diferenciado, um design mais clean, moderno e mais bonito, tá? E esse cartão é exclusivo, literalmente, para convidados do Bradesco. Então, a chance de você ter um cartão desse é você ter um cartão American Express e o Bradesco te convidar na emissão do metal. A anuidade é a mesma do plástico, ou seja, não muda nada. Se você conseguiu esse cartão sem anuidade, esse cartão também será sem anuidade. Se você conseguiu esse cartão com a anuidade do metal é a mesma do plástico, ou seja, é o espelho do cartão plástico emitido o metal, tá certo? Pois bem, o The Platinum Card com design de metal é um cartão feito para as pessoas que não abrem mão da sofisticação e valorizam o melhor da vida em cada detalhe. Usufrua de benefícios extraordinários e exclusivos, que combinam muito bem com você, com suas preferências e seu estilo. O Bradesco lançou um site exclusivo para o American Express de metal. Eu vou deixar o link para vocês aqui também. O cartão metal ele te dá dois acessos à sala VIP do Priority Pass através do digital. Ou seja, você vai receber o cartão, vai se cadastrar no Priority Pass e terá dois acessos à sala VIP do Priority Pass através desse cartão. Além disso, você pode usufruir as salas VIP Centurion usando esse cartão também. E também as salas do Bradesco Lounge, literalmente grátis e ilimitado acesso aos lounge Bradesco e às salas parceiras do Bradesco, por exemplo, a VIP Club em Brasília e todas as salas Ambar Lounge no Brasil. Este cartão ele só vai te dar os benefícios ao Priority Pass enquanto a versão metal estiver ativo, tá? Então, se você tiver o cartão metal e cancelar ele para o plástico, você perde os benefícios do Priority Pass, tá? De graça ao cartão de metal. Então, você só vai ter os acessos grátis enquanto o metal estiver ativo, ok? As salas VIP Centurion Lounge, Delta Sky Club e Airspace Lounge, também em diversos espaços no mundo aí, com o seu The Platinum Card voando com a companhia, tá? Então, você está voando com o Delta e tem o cartão The Platinum Card americano aqui, do cartão The Platinum Card, você vai usar a sala VIP da Delta, tá? Mas isso não é um benefício apenas do metal, o plástico também pode.
Tá voando com a cabine econômica da Delta, tem o The Platinum Car ou plástico, você entra na sala da Delta e Airspace também, tá? O cartão do Bradesco tem aí um concierge 24 horas por dia através dos seus cartões American Express The Platinum Car. Os pontos do cartão nunca expiram, eles estão com uma promoção até 31 de janeiro de 2023 com a pontuação turbinada. Pontos que nunca expiram, Membership Rewards, com o seu The Platinum Car, você acumula pontos Livelo que nunca expiram e pode resgatar centenas de produtos e serviços. Se preferir transferir seus pontos para os parceiros, também pode. A cada um dólar gasto no Brasil, equivale a 2,2 pontos Livelo. E a cada um dólar usando no exterior, equivale a 3 pontos Livelo até 31 de janeiro de 2023. Show de bola, né? Além disso, o Fine Hotel Resorts aí também, com benefício para o seu cartão American Express, né? Bem, gente, você viu aí que a diferença é muito pouca de um para o outro, né? O cartão ainda você pode contratar 2 cartões adicionais inteiramente grátis para compartilhar os benefícios junto ao cartão, tá ok? A anuidade do cartão é R$ 1.400 em 12 parcelas, no entanto, a partir do dia 19 de dezembro, a anuidade do cartão vai para R$ 1.620. Hoje é 12 parcelas de R$ 116, vai para 12 parcelas de R$ 135. Puxadinho, né? Portanto, tá aí para vocês sobre o cartão American Express do Bradesco. Lembrando que para ter esse cartão, basta você ser cliente do Bradesco, ter boas movimentações, ser cliente aí de 4, 5 anos do American Express do Bradesco, e conversando com o seu gerente, a possibilidade dele pedir para você e colocar seu nome na lista aí do American Express de metal, caso assim você tenha interesse em mudar o cartão plástico para o metal. Realmente o que tem diferença, pessoal, é somente os acessos ao Priority Pass e o design do cartão, que é mais bonito. Então você observa que eles criaram um site exclusivo para o metal, né? E você observa que ele é um cartão realmente no formato americano, e eu vou mostrar o meu americano para vocês também. Então você observa aqui o cartão americano, esse que é meu americano, tá o meu nome Leandro Vieira, o chip maior, o símbolo do soldado romano, o contactless aqui, ó. Então você observa ele aqui, você pega esse cartão aqui do Bradesco, é parecidíssimo, tudo igual atrás. O que muda aqui embaixo desse cartão, onde você está vendo aqui o símbolo do Bradesco, aparece o contactless também embaixo do cartão, tá? Mas é o metal com metal. E o número do cartão é o mesmo, então você observa, o número do cartão é parecido, né? Então, ó, o chip do Bradesco é menor com o chip americano, tá, ó. Mas os traços do cartão é quase idêntico, tá? Muito idêntico. E lógico que aqui atrás do cartão do americano vem escrito Platinum, conforme eu estou mostrando na tela do vídeo. Gostaram? Curtiram? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Alex Souza, SP, um grande abraço. Rogério Pizzaria, um grande abraço. João Nunes, um grande abraço. Leandro Miller, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.